Ele vai ser agora que a gente vai entrar na justiça do povo, Professor, tudo bem, professor? Chegou o dinheiro agora. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Mas é, hoje não está melhor porque nós estamos num momento triste, não é? Sim, sim. O que, que o senhor fala do trabalho feito por Mundinho aqui na Terra? Ah, Mundinho foi uma figura. Hoje Mundinho é um símbolo do esporte de Feira de Santana. Eu creio que muita gente, não só em Feira de Santana, na Bahia, talvez, possivelmente, no Brasil todo, haja vista que tem um filho que também que é um excepcional jogador, foi, né, continua ainda nos momentos importantes de demonstração e etc. E ele sempre está ligado. Quando se fala de Júnior Baiano, está falando de Mundinho. Então Mundinho é um responsável por muita coisa importante no futebol de Feira de Santana. É, professor, a gente fica assim muito triste, mas também lembra que ele cumpriu com a missão dele, né? Como jogador, como homem, né? Como pai de família, não é isso? Isso, isso. Como jogador, né? Nessa época até eu estava no Fluminense, era Dente de Leite, depois Juvenil e tal. E Mundinho já estava, né? Mundinho é responsável por uma das conquistas do Fluminense em Feira de Santana, inclusive com grandes defesas e tal. Quando se fala do Fluminense, lembra-se logo, imediatamente, a relação grande com o Mundinho. E Mundinho, como pai, todo mundo sabe como é responsável, como é que foi a vida dele toda. Professor, filhos, a craque de bola, todos eles, né? Roberto, né? E na sua área, como educador, como é que está? Tá seguindo. Eu creio que, eu não sei se está se tá realmente um momento agora com pandemia e etc. Mas está retomando. Eu acho que o Brasil, nós estamos retomando. Para quem não sabe com quem eu estou falando, diga seu nome. Edmilson Carneiro Pedreira. É. As pessoas me chamam de Pepita no futebol. Isso, é verdade. Abraço. Eu vou falar aqui com o Gamelinha. Gamelinha, tudo bem? Tudo bom, meu filho? Chamar de Gamelinha porque todo mundo me conhece como Gamelinha, né? E aí, momento difícil esse? É, um momento difícil. A gente tá perdendo um amigão, né? Uma pessoa que serviu muita Feira de Santana. Uma pessoa maravilhosa, Mundinho. Um goleiro excepcional. Talvez o melhor goleiro que a Bahia já teve. E hoje todo mundo chega no final, né? Então hoje ele chegou esse dia e Deus está lá pronto para abraçá-lo com todo o coração. É, ele cumpriu como jogador, como pai de família, não é? Foi como amigos da cidade e da Bahia. Mundinho deixou aí uma grande saudade, está deixando uma grande saudade, né? Muita saudade e uma pessoa amiga. Você está vendo aqui o enterro dele hoje, os amigos todos aqui. Uma pessoa que vai deixar muita saudade mesmo, principalmente para a família dele, que é uma família muito bem querida. Eu acredito que é uma lacuna muito grande para a dona Mira, a esposa dele. E com toda certeza, ela não está conformada porque a ficha não caiu ainda. Mas, com fé em Deus, ela vai ter força para superar tudo isso. O Gamela, para quem não sabe, foi presidente do Fluminense. Foi do Bahia de Feira também, presidente? Não, foi presidente do Fluminense duas vezes. Do Ferense? É, o Fluminense, eu botei o Fluminense na Copa do Nordeste, na Copa do Brasil, na Série C do Brasileiro. Fui presidente do Palmeiras Nordeste e fui presidente do Ferense, que até hoje ainda faço parte. Certo, mas está parado agora? Vou não, ver não, voltar. Eu ainda estou. Hoje eu estou envolvido mais com a divisão de base, jogadores de 14 até 16 anos. Eu estou lapidando jogadores para mandar para os times grandes aí de São Paulo, do Rio. Já estou fazendo isso já antes da pandemia, eu já estava trabalhando e agora eu vou aumentar mais esse trabalho. É, Gamelo, um grande abraço e fica aqui a saudade, não é? É pedindo a Deus pela família de Mundinho, né? Toda a família que tem muito serviço, como a gente já falou. E a gente não podia deixar de se fazer presente num momento desse aqui, onde o corpo dele está ali sendo velado, né? É isso mesmo, Sotero. É uma perca irreparável, é uma perca que a gente sabe, amigo, muito querido, pessoa excelente, os filhos dele
pessoas muito queridas aqui em Feira, e eu acredito que vai deixar muita saudade, mas é isso mesmo, está na mão de Deus, e Deus vai deixar ele em um bom lugar. Um abraço, Gamelinha. Um abraço para vocês. Qual é o nome do professor? Marcos. Professor o quê? Professor Marcos. Professor Marcos, eu falei aqui com meu amigo, eu não podia deixar de falar com o senhor também, mas quando eu estava lembrando do seu nome, aí eu fui recorrer aqui ao nosso querido Gamelinha. Como é que o senhor vê esse momento de tristeza de um homem que prestou tanto serviço como pai de família, como jogador e como amigo da cidade, o nosso Mundinho? É, o Mundinho é uma referência, como já foi dito, no futebol de Feira de Santana e da Bahia e, quiçá, em muitos lugares do Brasil, né? É uma representatividade para a cidade muito importante. Ele conseguiu externar isso através dos filhos, né? Os filhos conseguiram lograr grandes conquistas, a exemplo do Júnior Baiano, Jorginho e Roberto, né? E outras pessoas. É um momento muito triste, né? A gente tem que enaltecer a figura dele como esportista, como pai, como amigo. E aí a gente vem dar um abraço e pedindo que a família dê continuidade, que fica a imagem, fica a história, fica tudo que ele conseguiu fazer durante todo esse tempo que teve aqui com a gente, e agora fica a saudade, né? Então, mais uma vez, a gente vem deixar um abraço para a família, né? Um conforto, e um momento muito triste para a cidade e para todos aqueles que conviveram com ele. Um abraço, professor Marcos. Obrigado, um abraço para você também. Rapaz, o corpo do Mundinho está sendo velado aqui na Avenida Centenário, aqui na Avenida Centenário, né? Está ali. E os amigos por aqui, as amigas, e a cidade de Feira hoje muito triste com esse falecimento.